Você quer saber um pouco mais sobre anemias? É isso que nós vamos ver agora no programa Minutos Quali Vida. Para isso, nós convidamos a doutora Selma Soriano, que é médica hematologista da Fundação ProSangue, para a gente falar um pouco sobre anemia. Obrigado, doutora, pela sua presença. Anemia parece que é uma coisa que é muito comum, né, doutora? É muito comum, é a síndrome mais, é a doença mais frequente no mundo. E exatamente o que é anemia? A anemia é uma queda do número dos glóbulos vermelhos no sangue. Então, é uma doença que diminui os glóbulos vermelhos e leva a uma má oxigenação de todo o nosso organismo. E o que que leva a essa diminuição dos glóbulos? Então, a causa mais frequente, Milton, é a deficiência de ferro, né? Então, a deficiência alimentar, às vezes doenças que levam à má utilização do ferro. Nas mulheres, nós temos o período menstrual, que faz com que perde ferro. Uhum. As mulheres costumam ter menos músculo que os homens. Então, o sangue circula nos músculos. Então, a perda de sangue menstrual, ela pode ser uma causa muito frequente da deficiência de ferro nas mulheres. Então, mulheres que perdem muito sangue no período menstrual e a alimentação também, né? A alimentação também. Existem erros alimentares, né? A não ingestão das carnes vermelhas, uhum, pode levar à deficiência de ferro e de vitamina B12 também. E a não ingestão do ferro nos nossos alimentos normais. Então, comer pouco e comer errado. Né? Hoje em dia, a nossa alimentação é bem... E vegetariano tem mais propensão a ser anêmico ou não? Tem mais propensão depois de 10 anos de atividade, né? Vegetariana apenas. Tá. Então, não precisa mudar o hábito da alimentação, basta fazer os controles, não é? E fazer a reposição de ferro. Então, após 10 anos, tem mais chance de ter. E prestar atenção nessa alimentação rica em ferro, né? Exatamente. Que seria o quê? A carne, alguns vegetais ricos em ferro. Isso, sim. O feijão, a beterraba, então, assim, os legumes. E o nosso ferro endógeno, nós produzimos o nosso ferro. Ele dá conta de nos manter, né? Mas em algumas situações há necessidade dessa reposição. E às vezes só a alimentação, ela não vai compensar a anemia. Há necessidade de tomar a medicação, que é o sulfato ferroso. E quais que são os sintomas? Eu falo, estou anêmico. Então, são sintomas bem frustros, que às vezes passam despercebidos. Cansaço, o cabelo, a queda de cabelo, a perda do brilho na pele, distúrbios de sono, irritabilidade. Então, isso pode ser o início de uma anemia. E eu, como é que eu descubro? É simples, é fazer um hemograma. Um exame de sangue simples, rápido, que com 3 ml de sangue a gente consegue detectar se a pessoa tem ou não a anemia. E a hemoglobina tem que estar quanto, doutora? Então, a hemoglobina, ela tem que estar nas mulheres acima de 12, nos homens acima de 13. Ah, ótimo. Então nós vamos prestar mais atenção na nossa alimentação, né? Isso. Mais natural, na verdade. Acho que quanto mais natural, mais variada, melhor acho que é... Exatamente. Exatamente. Nosso aporte de ferro. Então, doutora, perfeito, muito obrigado pela sua presença. Obrigada, Milton. Obrigada pela oportunidade de falar para vocês. E obrigado a você que esteve aqui com a gente no Minutos Quali Vida.